É isso mesmo, eu trouxe aqui agora a parte 3 das dicas e funções e truques do Redmi 10, porque tem tanta coisa aqui dentro desse celular que eu tive que fazer essa parte 3 para te ajudar a conhecer e utilizar da melhor forma possível o seu celular. Então, bora lá! Olha, esse Redmi 10 tem muita coisa boa, viu? Eu quero aqui já começar te mostrando uma funcionalidade muito legal, um truque excelente, que é você conseguir ter dois aplicativos iguais no seu Redmi 10. Olha só, você vem aqui em configurações e procura por essa opção aqui, ó, Apps. Aqui dentro de Apps tem essa aqui, ó, Dual Apps. Quando você clicar aqui, olha só, ele mostra quais aplicativos você consegue ter dois, né? No caso, instalado, quando já está instalado no seu celular, que você consegue ter dois dentro do seu Redmi 10. Por exemplo, olha, eu vou pegar aqui, o YouTube Music. Eu coloquei aqui YouTube Music e olha só, agora eu vou ter dois YouTube Music aqui dentro. Olha só, eu tenho aqui o YouTube Music aqui e eu tenho aqui agora um outro com este laranjinha, que significa que dois foram criados. E você acaba conseguindo fazer isso também para o seu WhatsApp, para o seu Telegram e muitos outros aplicativos que você tem no seu Redmi 10, sei lá, Netflix, por exemplo. E aí falar em até em WhatsApp, Telegram, você já faz parte dos nossos grupos de oferta? Vai, olha aí embaixo, tem link na descrição para você fazer parte dos nossos grupos de oferta. Sai muita coisa boa lá, excelentes preços e eu sempre trago, né, as melhores ofertas quando ela sai e mostro para você lá. Mas agora eu quero já mostrar aqui já uma outra funcionalidade para você, agora que você já sabe como ter dois aplicativos no seu Redmi 10, que é conseguir verificar a velocidade quando você está baixando alguma coisa, né? Sei lá, algum aplicativo, algum jogo no momento, ele já vai mostrar a velocidade que está utilizando o seu celular naquele momento. Para isso, você vem aqui em tela, quando está dentro de configurações, e procura por barra de status, que é essa opção aqui, ó, centro de controle e barra de status. Aqui dentro, você vai ter a opção mostrar velocidade de conexão, que é essa que já está ativada aqui no meu. Aí quando você estiver utilizando aqui o seu celular, né, para música, para vídeo, alguma coisa, também já vai mostrar a velocidade que vai estar correndo aqui dentro. Deixa eu focar aqui direitinho, ó, que vai estar correndo aqui dentro do seu Redmi 10. Agora, uma outra função muito boa que também ajuda a não queimar tanto os seus olhos, uma funcionalidade diferente que eu já mostrei nos outros vídeos que vale a pena você lá conferir, que é você conseguir ajustar o brilho da tela do seu celular. Mas Eliseu, como é que eu faço isso? Olha só, aqui eu tô com um brilho aqui meio que manual, mas você vai conseguir ajustar ele de forma automática. Para isso você vem aqui também em configurações. Então aqui dentro de configurações você vem em tela e depois você procura por nível de brilho. E aqui dentro eu já deixei a minha aqui ativado, ó, brilho automático. Se você deixar desativado, você pode aí selecionar para deixar o brilho da maneira que te agrada, né, manualmente. Ou quando você depois ativa ele, ó, perceba que está aqui no mínimo, né? Quando eu for ativar, ele irá reconhecer o ambiente, o brilho que está e irá trazer para mim o brilho necessário para eu conseguir enxergar legal aqui o meu celular. Se eu tiver num ambiente mais escuro, ele irá se comportar de uma forma diferente. Num ambiente mais claro, ele irá se comportar também de uma forma diferente para assim trazer o brilho que for necessário. Então também tem essa opção aqui, ó, modo luz do sol, para eu deixar ativado se eu não quiser o brilho automático. E aqui vem dizendo, né, ajusta o brilho para uma luz ambiente forte quando o brilho automático estiver desativado. Você também pode deixar até os dois ativados, não tem problema, mas aí você vê aquele que vai realmente mais te atender. Agora eu quero aqui te mostrar também uma outra função, que é você mudar o formato de aplicativos que estiverem aberto em segundo plano. Porque perceba, né? Aqui no meu, eu estou aqui com a opção de gesto ligada, deixa eu até aqui abrir alguns aplicativos para mostrar aqui para você o que que eu estou querendo lhe mostrar. Espera aí só mais um instantinho. Deixa eu abrir esse aqui também, e olha só, agora quando eu abrir aqui, olha, tá desse jeito, né? Os aplicativos em segundo plano. Vou mostrar aqui uma funcionalidade para deixar ele de uma outra forma também, e assim você escolhe qual você prefere. Você vem em configurações e aqui dentro você vem em tela inicial. Aqui dentro de tela inicial você procura por ordenar itens nos recentes. Agora olha só, temos aqui duas funcionalidades. Eu estou com esta ativada
e tem essa daqui também horizontalmente. Deixar horizontalmente ativada, agora perceba que os aplicativos eles vão ficar no formato horizontal, como aqui já mesmo diz, né? E na vertical, quando deixo ativado, você irá conseguir enxergá-lo desta maneira. Assim você utiliza aquele que, né, mais te agrada, que está mais acostumado, e assim utiliza, né, o seu Redmi 10 no formato geral da melhor maneira possível. E agora eu também quero mostrar para você como você consegue desbloquear o seu aparelho apenas utilizando o seu rosto, que é a impressão facial, o reconhecimento facial. Para isso, aqui dentro de configurações, você vem em senhas e segurança. E tem essa opção aqui, ó, desbloqueio por facial. Já utilizei da impressão digital, já mostrei em outro vídeo. Se quiser, dá uma conferida depois na parte 1 deste Dicas e Truques. Agora eu clico aqui, vou colocar a configuração daqui do meu celular e aqui ele já vem me dizendo o que eu tenho que fazer, ó. Eu preciso que as áreas do meu rosto estejam totalmente aparecendo na câmera frontal para assim ele reconhecer o meu rosto. Eu vou colocar aqui agora então, iniciar. Ele está aqui falando, desbloqueio facial é menos seguro que um PIN, sem o padrão. Aí você, né, dê uma olhada direitinho para você ver qual você quer realmente utilizar. Vou colocar aqui o meu rosto, vou deixar ele aqui por um tempo, ele está reconhecendo aqui. Quando ele acabar, eu irei voltar. Já foi configurado e já informa aqui para mim, ó, rosto 1. Vou deixar esse nome mesmo e vou colocar concluído. Agora eu vou bloquear meu celular. Quando agora eu desbloquear e colocar o meu rosto, perceba que temos esse certinho aqui, né, esse rights aparecendo aqui para mim, e é só eu rolar para cima que irá aparecer a tela para mim. Mais uma vez, se eu não posicionar o meu rosto, olha só, vou deixar aqui. Se ele não tiver posicionado, ó, é que está conseguindo reconhecer sempre o meu rosto mesmo estando um pouco longe. Vou deixar a tela um pouco mais de lado para ele não reconhecer. Se ele não reconhecer, ele fica, é só o símbolozinho dando não, tá vendo? Dando um não ali. Agora eu vou deixar ele um pouco mais posicionado, ele já reconheceu, deu certinho, e assim eu consigo desbloquear sem precisar utilizar minha impressão digital ou algo assim para realmente entrar aqui dentro do meu aparelho. Então, se você gosta desses conteúdos de dicas, funções ou também saber como fazer uma compra inteligente de produtos eletrônicos, eu venho te convidar a fazer parte da família Compra Aprovada. Se inscreve aí no canal e fique sempre ligado quando eu trago um conteúdo novo de tecnologia que com certeza vai lhe ajudar a fazer uma compra inteligente com uma informação ou outra que vai te ajudar a tirar aquela dúvida, tá bem? Então curta também o vídeo se estiver gostando até aqui, porque dá trabalho, e quando eu sempre vejo a sua participação, tá sempre ali também me motivando a trazer novos conteúdos. Vamos agora então continuar aqui nas dicas, e eu quero lhe mostrar como você consegue organizar aplicativos aqui na tela inicial do seu Redmi 10 e também aumentar o tamanho dos aplicativos, tudo numa funcionalidade só. Para isso, você tem duas maneiras. Eu vou mostrar a mais fácil, que é você segurando no local onde está sem nenhum aplicativo, e depois você vem em configurações. Aqui dentro, perceba que tem essa opção aqui, ó, layout da tela inicial. Está aparecendo 4x6 e também você pode colocar 5x6. Perceba que agora os aplicativos ficaram um pouquinho menor e tem uma quantidade maior na tela. Ou eu posso colocar aqui na outra, que ele fica um pouquinho maior com uma quantidade menor na tela. Isso é algo bem legal, então você consegue configurar dessa maneira o seu Redmi 10 e deixar os aplicativos, né, no tamanho, né, um pouquinho menor ou com uma quantidade maior na sua tela do Redmi 10. Agora eu quero te mostrar também aqui como deixar a área de notificações aqui na parte superior um pouco mais visível. Isso é possível aqui dentro também. Você vem aqui em configurações, depois você vem em tela. Aqui dentro de tela tem a opção barra de status, que é essa penúltima aqui, né? E aqui dentro você vem em ocultar entalhe. Quando você clica nessa opção e põe ocultar, perceba que agora aqui em cima ele ficou, né, um pouco mais escuro. Você não consegue realmente deixar toda a parte do aparelho preenchida. Essa parte você vai deixar um pouco ele mais limitado e essa parte vai ficar em maior destaque. Então, quando você receber uma nova notificação, você vai conseguir enxergar aqui um pouco melhor, você vai conseguir enxergar um pouco melhor aqui a questão da bateria também, mas se não for tão necessário, você deixa realmente essa opção desativada, que ainda assim também dá para você enxergar, mas tem como você colocar agora aí este entalhe. Agora uma outra coisa aqui bem legal que eu quero te mostrar, olha só, tá vendo esses aplicativos em segundo plano como é que está, né? Alguns até para você enxergar totalmente, está aparecendo realmente ali. Mas tem como você configurar
para que não apareça nada, fique tudo desfocado. Eu vou te mostrar agora como é que você faz isso. Olha só, você vem aqui em configurações e depois você procura aqui mais uma vez em tela inicial. Aqui tem a opção desfocar prévias. Olha só, é essa bem aqui embaixo. Ó, você clica aqui em cima e olha só, você aqui seleciona os aplicativos que você quer que fique desfocado. Eu vou colocar aqui a galeria. Deixa eu ver quais outros que estão abertos aqui também. Ó, segurança está aberto, mas não dá para ver direito mesmo. É, deixa eu ver. Vou pegar aqui a Play Store. Vou pegar aqui a Play Store. Deixa eu achar aqui a Play Store. Deixa eu clicar aqui. Vou selecionar ela aqui. Beleza. Tá selecionada, deu certinho aqui. Beleza. Agora, olha só, quando eu voltar aqui, olha só, alguns aplicativos eu selecionei, né? Por exemplo, a galeria. Selecionei a Play Store. Não consigo mais enxergar. Tá vendo que tá com esse símbolozinho? Já tá diferente destes dois aqui de cima. Que embora ele não apareça pelo aplicativo em si. Só que aqui eu estou realmente travando ele. Se eu, por exemplo, aqui travar a música, ela também não vai aparecer. Vamos pegar aqui já o exemplo da música também. E vamos aqui ver se ela vai aparecer ou não. Ó, música selecionada. Ó, bloqueei também. Então é uma funcionalidade legal que dá para você também utilizar aí para caso você não queira, né? Sei lá, tá com, né, alguns aplicativos aqui abertos. E você não quer que as pessoas, né, vejam, enfim, é uma particularidade sua, tem como você, assim, manter essa funcionalidade também aqui ligada. Agora, uma outra funcionalidade também legal que você consegue fazer, que tem a ver com você deixar aplicativos em segundo plano, é você conseguir mostrar o quanto esses aplicativos está consumindo da memória do seu Redmi 10. Olha só, você vem aqui mais uma vez em configurações e procura por tela inicial. Aqui dentro de tela inicial, você vem aqui, ó, é nessa opção, mostrar status da memória. Eu não vou clicar ainda. Perceba que eu estou aqui agora com vários aplicativos em segundo plano e não aparece nada para mim de memória, né, e tal. Claro que se eu apertar aqui no xizinho para apagar, ele irá mostrar o quanto eu consegui se livrar com esses aplicativos abertos da memória, né, para deixar a memória mais limpa. Mas quando agora eu deixar essa opção aqui ativada, perceba que agora aqui em cima, bem aqui em cimazinho, está dizendo o seguinte, ó, 3,1 GB de 6 GB disponível. Ou seja, eu tenho apenas 3 GB agora livre com esses 6 que nós temos aqui neste meu Redmi 10. Então é uma funcionalidade legal para você saber, né? Poxa, acho que os aplicativos estão consumindo muito minha memória, eu vou lá e apago, mas eu já consigo ter uma noção com essa funcionalidade aqui ligada quanto os aplicativos estão consumindo da memória do seu celular. Aprendeu tudinho? Já viu agora como é que faz? Fica tranquilo. Se não aprendeu, volta ao vídeo, veja e reveja para você conseguir utilizar melhor o seu Redmi 10. Bem, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.